Vamos lá, galera. Boa noite aí para você que está no canal aqui do Estúdio Aulas e também no canal do Professor Léo Matos. Temos novidade aí, edital da Polícia Civil de São Paulo que foi publicada aí no final de semana, pegou todo mundo de surpresa e agora nós temos que estudar, né? Um grande edital aí, muitas vagas, uma oportunidade grande, né? Uma grande oportunidade aí para quem quer realmente ser policial. Nós tivemos aí a última prova da carreira policial que foi Polícia Civil da Paraíba e agora a gente já engata aí na Polícia Civil de São Paulo, Polícia Civil do Rio de Janeiro também a gente já teve concurso, então eu creio que a maioria de vocês já estão aí numa preparação na carreira policial, né? A gente já vem aí de Polícia Rodoviária Federal, Polícia Federal, Polícia Civil de vários estados. Né, inclusive a Polícia Civil da Paraíba, que foi final de semana, então eu creio que você está na pegada aí para ser policial ainda no ano de 2022. Então nós temos uma grande oportunidade aí, que é o concurso da Polícia Civil de São Paulo. Deixa eu ver aqui se o áudio está saindo direitinho para a gente começar aqui a andar pelo nosso edital de informática. Informática é simplesmente a matéria mais importante do edital. Isso está se tornando, né... É, rotineiro já a informática, ser mais importante aí nos concursos da carreira policial. Nós temos aí informática e raciocínio lógico, dependendo daí do cargo que você vai exercer. Informática tem 20 questões, tanto por cargo de agente, por cargo de escrivão, então eu considero aí que é a matéria mais importante do edital da Polícia Civil de São Paulo. Deixa eu só ver quem está presente aqui ao vivo, estamos ao vivo aqui nessa noite de segunda-feira. Fala aí comigo, dá, dá para ver aí, dá para ouvir direitinho o áudio? Vamos ver. Opa, tá saindo o áudio direitinho, né, gente? Beleza. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Lembrando, viu, gente, o edital foi publicado final de semana. Eu vou comentar rapidinho sobre ele aqui, dar algumas observações e a gente vai resolver questões da VUNESP, que é a banca que vai aplicar a prova. E aí vocês vão ficar preparados aí para as questões que vão vir na sua prova. Quando a gente diz aqui, né, tudo em uma aula é porque eu vou percorrer todo o edital, vou fazer uma questão, duas questões de cada tópico do edital para você já ficar aí aquecendo a turbina para estudar o restante do conteúdo. Claro que essa aula aqui vai servir muito para sua prova. Com essa aula aqui você já vai acertar muitas questões da prova. Claro que não é suficiente. A gente vai fazer poucas questões de cada tópico. Mas nós vamos passar por todo o edital. Você vai ficar sabendo de muita coisa aí. Prepara seu caderno, prepara sua caneta, que nós vamos começar exatamente agora. bota aí na tela, vamos lá. Primeiro são as informações do edital. A banca organizadora, como eu já acabei de afirmar para vocês, é a Vunesp. A Vunesp ela não é uma banca como as outras, tá? Ela é uma banca que tem algumas particularidades. A, é, principalmente na parte de informática, ela gosta de trazer algumas surpresas, e esse edital veio bem diferente aí de alguns editais que a Vunesp aplicou. Aí. Então vem algumas questões diferentes, alguns tópicos diferentes dentro de informática, e eu vou alertar tudo isso nessa aula de hoje, tá bom? Os cargos ofertados, investigador. 900 vagas, escrivão 1.600, uma grande oportunidade aí, é muito difícil ter um concurso desse tamanho, né, na Polícia Civil, então é a oportunidade que você precisava, nível superior, salários iniciais aí de R$ mil reais, são 2.500 vagas, se você for juntar imediatas, tá, 105 reais a inscrição, a inscrição vai de 3 de março a 1 de abril, e a prova vai acontecer 22 de maio. Então você tem um tempo razoável aí para estudar para essa prova e os cargos exigem categoria B na CNH. Ah, professor, eu não tenho CNH ainda, não se preocupa, faz a prova, né? E concomitantemente já vai tirando a carteira e dá tempo, tá bom? Então vamos lá. A banca é a Vunesp e aqui estão as surpresas que eu queria passar para vocês. O número de questões. É uma surpresa tanto no cargo de escrivão quanto de investigador. Então, no cargo de escrivão, você vai ter 24 questões de língua portuguesa, 16 de lógica, 20 de criminologia e 20 de informática. Então, informática com um peso gigante aqui dentro da parte de escrivão. Claro que aqui em escrivão, qual é a matéria mais importante? Você já viu aqui: língua portuguesa. É a mais importante aí para escrivão. Informática e noções de direito e criminologia. Por que que informática é mais importante? Porque criminologia, juntamente com direito, vão ter 20 questões. E aqui só a informática já tem 20. Então nós vamos ter 40 questões, sendo que 20 delas é dividida entre criminologia e parte de direito, que vai ter lá direito penal, vai ter outros direitos ali, não só não só o direito, é, não só a parte de criminologia, mas toda a parte ali de direito, direito processual penal, direito penal, enfim. E aqui Aqui sim, informática é o mais importante da prova. Noções de informática, 20 questões. Noções de lógica, 20 questões. As duas matérias mais importantes aí e português ficando com 15 aqui. Então, claro, você não pode subestimar nenhuma matéria, você não pode deixar de lado nenhuma. Se você pega um pouquinho de um, acerta um pouquinho de direito, acerta um pouquinho de criminologia, vai bem em informática, né? Quem for fazer meu curso aqui, Vai ter um, um curso que vai dar para gabaritar, né? Informática na prova da Polícia Civil de São Paulo. Se você estudar direitinho, todos os tópicos direitinho do meu do meu curso ali, você com certeza vai ficar bem próximo de acertar as 20 questões. Mas se você garimpa aí, pega 15, é, é, 10 questões de português, mais 10 ali de direito, né, mais 5 de criminologia, informática você faz aí 15, né? Aí você com certeza. Vai passar nessa prova, então você não pode subestimar nenhuma matéria. E quando, como vocês já estão vindo de um ritmo, né? Já estão vindo, a maioria aí já está vindo de um ritmo de Polícia Civil da Paraíba, Polícia Civil de Minas também, que aconteceu um tempo desse, né? a Polícia Civil da Paraíba, muitos alunos me mandou mensagem falando professor, é, o seu curso não deu para resolver todas as questões, porque a prova foi um pouco difícil, mas das 10 eu acertei 8. Então, teve muito aluno aí falando que acertou oito, mesmo sem saber do gabarito. Eu então, não sei se saiu do gabarito definitivo, mas eu vi a prova da Polícia Civil da Paraíba e achei que realmente duas questões ali ficaram fora um pouco do edital. Né? Tipo, tinha uma lá de brainstorm, né? que era mais para a parte de, de administração, ficou um pouco fora do edital ali, mas tudo bem, né? a banca entendeu dessa forma, né? que é o CESPE, O CESP vem fazendo algumas coisas diferentes mesmo. Ele vem mudando aí o ritmo de cobrança dele, mas das 10 questões, oito estavam no curso, né? Então dava para fazer, dava para fazer pelo menos sete questões e muitos alunos não conseguiram, né? Eu vi aí a correção, eu vi a correção de alguns amigos meu aí de informática, né? de outros canais aqui do YouTube, e as, as provas que eles pegaram como exemplo, teve aluno que errou, errou todas, né? Todas as questões de informática, porque não estudou certo, né? Não estudou... De acordo com o edital, não estudou de acordo com a banca, achou que informática é vir fácil e ficou complicado. Então agora não fale na Polícia Civil de São Paulo. Se você realmente quer passar, leva a sério o que o professor fala, cara. Leva a sério. O professor tá aí, é para ensinar, é para te dar as dicas certas. Ele tá falando que vai cair pesado, vai cair pesado. Então não fica, ah, o professor sempre fala a mesma coisa. Não, não é isso, cara. A gente tenta orientar você. Então, Polícia Civil da Paraíba foi uma prova difícil, foi o CESP, claro. Agora nós temos a Vunesp aí que pode surpreender também. Então começa agora, não deixa para depois, não. Aproveita o que você já estudou para Polícia Civil da Paraíba, aproveita o que você já estudou aí para Polícia Civil de Minas. Vai fazer São Paulo, São Paulo é do ladinho aí de Minas, né? Então engata nisso aí, que é a chance aí, muitas vagas mesmo, tá? Então nós vamos começar aqui a falar da parte de informática para eu ajudar vocês aí com essa interpretação do edital e também como é que pode cair na sua prova, eu vou te dar orientação, eu vou te dar dica no final dessa aula aqui, você vai ver, você vai ter um caderno aí anotado de informações, vocês vão ver aí que vão ter várias páginas e esse resumo da aula de hoje você pode fazer uma revisão na véspera da sua prova que vai te dar um gás enorme, tá bom? Então o primeiro tópico do edital de informática, lembrando, são 20 questões. Né? E você tem que tirar aí pelo menos 15 para ficar dentro da briga. Né? 15 questões eu acho relevante você acertar. Claro que eu vou trabalhar com vocês para acertar as 20. Mas 15 questões você tem que garantir nisso aí, tá? Beleza? Tá combinado? Então vamos lá. Primeiro tópico aí do nosso edital de informática, sistema operacional. E aí fala que sistema operacional é o quê? Tá aí, ó, conceito de pasta, diretório, arquivos, atalho, área de trabalho, área de transferência. Ele não diz que sistema operacional é esse, mas pela informação, né, pela informação aqui, conceito de pasta, diretório, área de trabalho, área de transferência, Fica claro para mim aqui que ele vai cobrar o Windows. Ele deixa muito aberto, né? Sistema operacional. A gente sabe que tem o Windows, tem Linux. Aí por isso que ele colocou, ó. Se você olhar aqui, ó, eu recomendo que você estude o Windows. Porque o Windows que tem esses conceitos, né? Aí você fala, o ah, Linux não tem pasta? Tem, tem pasta também. Tem área de transferência também e tal. Mas aqui está muito parecido com o Windows, né? E aí, no final é que ele coloca ó, sistemas operacionais para dispositivos móveis ou portáteis. Então, o que, que eu vou fazer no meu curso? No meu curso, eu vou dar o Windows, né, voltado para a VUNESP mesmo. né, Nós vamos ver que a VUNESP é uma, uma banca diferente. E lá também eu vou dar o sistema, os sistemas operacionais móveis. Linux, eu vou colocar no curso também o Linux. Se você quiser, você estuda Linux, mas eu creio que aqui a banca vai cobrar o Windows mesmo, tá bom? E a primeira questão aqui é sobre isso. Veja, o um usuário do Windows 10 em sua configuração padrão está com três janelas de aplicativos abertas. Então ele está com três janelas abertas. Para que esse usuário consiga visualizar a área de trabalho inteira, pode se utilizar o atalho composto pela tecla Windows mais qual. Então ele está falando assim, ó, que no seu teclado tem a tecla Windows, que é essa tecla que vocês estão vendo aí. E combinando ela com alguma tecla, você consegue visualizar a área de trabalho inteira. Para visualizar a área de trabalho inteira, tem que se minimizar todas as janelas. Né? Então, você está aqui na área de trabalho. Se você quer ver a área de trabalho inteira, você tem que minimizar as janelas. As, min... as janelas vão ficar minimizadas aqui na barra de tarefas. Né? Vai ficar aqui. Então, vamos lá. Aqui na barra de tarefas vai ficar a janela do Word, do Excel. Do PowerPoint, enfim. E aí você vai ver a área de trabalho. Então, o que ele queria de você aí era a tecla Windows mais D, porque o Windows mais D mostra a área de trabalho. D de quê? D de desktop. Então você vai anotar para você no seu resumo que a tecla Windows mais uma tecla, uma combinação de teclas, vai fazer uma operação. Essa tecla, se ela for a letra D, Aí você vai lembrar D de que? Desktop. Então, Windows mais D você vai lembrar de desktop. Então o que é desktop? Mostrar a área de trabalho. E para mostrar a área de trabalho, o que ele vai fazer? Ele vai minimizar todas as janelas. Então, Windows D de desktop. Pode ser também a tecla R. R vem de run. run. Assim, ó, run. que é o executar. Tá, o executar. Executar é o Windows R. Aí você fala, o que é o executar, pessoal Isso aqui, ó. Windows R. Vai abrir essa janelinha do executar, que você pode executar um programa pelo nome dele. Por exemplo, se eu colocar aqui Excel e dar um OK, ele vai abrir o Excel, ele vai executar o Excel, tá? E aí nós temos aqui também, aqui eu vou colocar as teclas mais conhecidas, tá? As mais cobradas pela Vunesp, Windows mais a tecla... S que vem de search, então o Windows S é para fazer uma pesquisa, para pesquisar, beleza? Qual mais tecla? Vamos colocar que as teclas aí eu escrevo na frente, né? Porque toda hora ficar trocando de caneta. Windows L também você vai ter que saber e o Windows E também costuma cair. L vem da palavra lock que vai ser para bloqueio da tela, bloqueio da tela. Quando você quer ir no banheiro e quer atender alguém, aí você bloqueia a tela para ninguém ver as informações. E o Windows E vem de Explorer. Aqui abre o explorador de arquivo. Explorador de arquivos. Que seria para você ver o conteúdo do pendrive, conteúdo de uma pasta, subpasta. Então tá aí, uma dica importante da combinação da tecla Windows mais outra tecla. Anote isso aí, porque isso aí pode ser uma questão. Então essa questão foi de Windows, foi do primeiro tópico do edital. O segundo tópico do edital, né? Ah não, ainda tem uma, ó, ainda tem mais uma do Windows. Eu achei que já ia para o segundo tópico do edital. Então, olha aí, ó. o atalho do teclado para alternar entre janelas abertas. Você já sabe. Que para alternar entre janelas abertas, a tecla mais usada é essa aqui, ó, Alt mais Tab. Então, se eu dou um Alt Tab, eu alterno entre janelas. Isso aí todo mundo já sabe, ó, Alt Tab, alterna entre janelas. Eu acho que todo mundo já sabe. Por que todo mundo sabe? Porque às vezes você está na internet, né? você está ali no seu trabalho, aí você está na internet vendo o seu Instagram, vendo o seu Facebook, entrando no, no e-mail, ou então está no site de notícia, enfim. E às vezes seu chefe chega perto. Aí, quando você chega, seu chefe chega perto, você dá um Alt Tab. Aí volta para a janela do trabalho. Né? Ah, eu voltei aqui para o trabalho. Aí o chefe já foi, você dá Alt Tab de novo. Aí volta lá para o site que você estava vendo, das informações. Alt Tab volta para o lugar que você estava. O Alt Tab ele alterna entre janelas. E aí eu quero que você coloque o seguinte. Alt Tab alterna entre janelas. Aí você vai botar assim, ó, com o uso de um Flip. Anota no teu resumo. Como eu falei, essa aula é gratuita, mas você vai sair daqui com um caderno muito bom. De resumo, ó. Alt Tab com o uso de um Flip. O que é o Flip? O Flip é o que aparece lá no meio da tela. Ó. Pode ver lá, o um menuzinho aparecendo no meio da tela. E eu escolho para onde eu quero ir. O um menuzinho no meio da tela. Tá vendo? Agora, se for o Alt que é outra tecla que também pode cair. Ó, Alt Esc. Esc. É uma tecla que tá aí acima do, da tecla tab. Você encontra o ESC. ESC. Não é S, não, viu? Alt mais ESC. Também alterna entre janelas. Só que aqui sem o uso do flip, ó. Sem o uso do flip. É isso que diferencia o Alt tab do Alt ESC, tá bom? E aí, o que, que você vai marcar aqui resposta? Alternar entre janelas abertas, a resposta é claro. É Alt Tab letra E. Agora tem uma outra tecla aqui que eu quero mostrar para vocês que é essa aqui, o Windows mais Tab. Aquela tecla Windows mais a tecla Tab. Esse Windows aí mais a tecla Tab vai abrir o painel chamado de Task View. Windows Tab, ó, Task View. Esse painel que você está vendo aí, ó, ele é um painel que me permite criar e alternar entre áreas de trabalho, olha aqui, ó, eu vou criar uma área de trabalho, eu já tem uma aqui, ó, vou clicar nela, você vai ver que não tem nada, ó, não tem nada nessa área de trabalho. Dou um Windows Tab, aí eu vou voltar para a área de trabalho que eu estava, essa aqui era a área de trabalho que eu estava. Então o Windows mais Tab vai abrir uma janela, uma janela não, um painel, que permite gerenciar áreas de trabalhos virtuais, e esse painel é chamado de Task View, ou painel visão de tarefas. Visão de tarefas, tá? Esse botãozinho aqui representa ele, ó, esse botãozinho que representa ele é Visão de Tarefas, esse botão. Então pode ser esse botão ou pode ser a tecla Windows mais Tab, e também mostra o painel Visão de Tarefas para você alternar entre áreas de trabalho, beleza? Então matamos as duas questões de Windows. Então você viu aí que quando se trata de Sistema operacional, a Vunesp gosta de Windows. Toda provinha da Vunesp tem uma questão do Windows. Mas as questões se repetem. Tá? De vez em quando ela traz uma surpresa. A gente, como eu falei, né, não pode subestimar a banca. Quem subestimou o CESP né, na prova da Polícia Civil da Paraíba? Ah, Polícia Civil da Paraíba, o edital veio gigante, mas o CESP sempre cobra a mesma coisa. É, Polícia Civil da Paraíba... Ficou meio complicado. Se você foi nessa ideia, talvez você não tenha passado na prova porque achou que o CESP ia fazer a mesma coisa e o CESP surpreendeu não só em informática, mas nas outras matérias. Então a gente tem que tomar muito cuidado. Quando a gente assume estudar, gente, a gente tem que assumir estudar. É estudar? É estudar, mas é estudar com qualidade. Não é ficar, ah, vou estudar as mesmas coisas de sempre. Cara, toma cuidado! A gente tem que estudar com qualidade. Então, vai fazer a prova agora da Polícia Civil de São Paulo? Estuda com qualidade. Estuda com qualidade para você passar nessa prova. Então, o Windows, o que, que você vai escrever no seu caderninho aí? O Windows, eu preciso estudar as questões da Vunesp. Só questão da Vunesp. Só questão da Vunesp. Faz todas as questões de Windows da Vunesp. Faz todas que você puder. Professor, e versão anterior, não importa, adapta a questão. Que é o trabalho que eu faço com meus alunos aqui eu pego uma porretada de questão, né? eu pego um monte de questão da Vunesp, até as questões do Windows mais antigo, porque o que costuma cair é o Windows 10, mas eu adapto para o aluno. Eu pego a questão, vejo a realidade da questão atualmente, aí adapto. Por quê? Porque se a Vunesp cobrou o Windows 8, por exemplo, o Windows 7, ela pode cobrar de novo, mas na realidade atual. Esse trabalho de atualização eu faço, porque eu sou seu professor. Eu vou fazer de tudo para você acertar as questões, ué. Agora, se você é, não está interessado em fazer o curso, não tem problema. Pega todas as questões de Windows, já estou te dando uma dica, e adapta a realidade do Windows 10, e aí você vai ter uma porretada de questão aí, porque o, a, a Vunesp, ela gosta de Windows, ela cobra o Windows, tá bom? Então, a primeira questão a gente já matou. Vocês viram que eu até dei conteúdo aqui a mais... Exatamente por saber que a VUNESP pode cobrar. Aí chega o editor de texto agora, também como tópico. E veja que ele não fala qual é o editor de texto que vai cair. Ó. Ele bota de novo: ó. estrutura básica dos documentos, edição, formatação de texto, cabeçalho, parágrafos, fontes, colunas, marcadores. Mas ele não coloca qual é o editor de texto. Sabendo que a VUNESP né, repete essas questões e não tem muita tradição de cobrar outro editor de texto, eu recomendo que você estude o Word aqui. O Word que é o editor de texto do pacote Microsoft Office. A Vunesp não é aquela banca que gosta de cobrar o Writer, que é o outro editor de texto, né? O Writer, ele faz parte do LibreOffice. Que inclusive caiu. Não caiu não, né? Tava no edital da Polícia Civil da Paraíba, mas não caiu nenhuma questão. E estava também no edital da do, se eu não me engano, da Polícia Civil do Rio de Janeiro, se eu não me engano. Então não é comum cair o writer. Não é comum cair o editor de texto. Então eu creio que aqui você vai estudar o Word mesmo. Que você vai se dar bem, tá bom? Ah, professor, mas e se eu não estudar o writer? Cara, eu não estudaria, mas se você for estudar com a gente, se eu vou estudar aqui com o meu curso de informática, o com curso completo, eu vou colocar o writer lá também. A gente faz uma bateria de exercícios do Writer, se tiver da VUNESP, só para a gente ver como é que pode cair, mas eu creio que vai cair questão do Word. Então, essa aqui é um exemplo de questão do Word que caiu aí na VUNESP Codem São Paulo. Imagine que um documento foi criado no Word, na sua configuração padrão, e precisa ser enviado para a equipe de trabalho. Então, ele criou um documento no Word ó, e precisa enviar esse documento para a equipe de trabalho. Para que acrescente seus comentários e sugestões de alteração, antes de enviar o arquivo para o seu criador, não para o seu criador, antes de enviar o arquivo, o seu criador deve certificar que os comentários e alterações sugeridas pelo grupo sejam facilmente identificadas no retorno do arquivo. Então veja, ele quer saber como é que a gente faz esse processo aí, enviar um documento para todo mundo. Então eu vou enviar um documento para todo mundo que trabalha comigo, para aquela minha equipe de trabalho. E eles vão fazer alterações. Ah, eu quero alterar isso aqui no documento. Ah, eu quero inserir isso aqui no documento. Só que quando a gente faz essas alterações, fica complicado, né? Porque já a pessoa se altera uma coisa, o um fulano de tal altera outra coisa, o outro fulano altera outra coisa. Fica complicado. Então tem que ter uma ferramenta que vai marcando as alterações que são feitas por determinada pessoa e vai colocando o nome dela para saber que ela que alterou. Essa ferramenta. É uma ferramenta que controla alterações no Word, que é essa ferramenta que eu vou mostrar aqui para vocês na prática. É a ferramenta de controle de alterações. Essa ferramenta despenca na prova, ela cai sempre na prova. A ferramenta de controle de alterações. E aí eu pergunto: você que já sabe, né? Que você, você que já sabe qual ferramenta eu estou falando, se na prova te perguntasse qual lugar que você vai aí, qual lugar dentro do Word você vai para ter acesso a essa ferramenta que marca as alterações do documento? Você vai chegar antes de enviar esse documento para alguém, né? antes de você colocar, por exemplo, na nuvem. É legal que você coloque na nuvem, pode colocar no Google Drive. No Google Drive, não, né? Porque o Google Drive é do Google. Você bota no OneDrive da Microsoft. Você vai fazer isso aqui, ó. Vou mostrar todo o processo. Você vai chegar aqui, ó, e vai marcar aqui, ó, revisão, e você vai marcar aqui, ó, controlar alterações. Você marca aqui. Aí salva o documento. Quando você salvar o documento, aí você vai vir no menu arquivo, e aí você vai colocar ele na nuvem, ó, salvar uma cópia no OneDrive. Você vai salvar uma cópia no OneDrive da Microsoft, que é a nuvem da Microsoft. Aí todo mundo que alterar o documento, se a pessoa alterar o documento aí, ó, deixa eu mostrar aqui para vocês. Deixa eu abrir um outro arquivo, porque esse aqui não tem nada, né? Deixa eu ver se esse que abre. Vamos lá. Se abrir alguma coisa. Então, quando alguém alterar o documento, deixa eu ativar aqui, ó, revisão, controlar alterações. Quando alguém alterar aqui, ó, gateways, aí quer colocar gateways ou roteadores, tá vendo? Ele vai marcando, ele vai marcando as coisas que vão ser alteradas e ele vai colocar o login da pessoa, o nome do usuário, não o login, né, eu não vou chamar de login, mas o nome do usuário da pessoa vai ficar aí, de que ela alterou, né, esse documento. Então, eu só quero que você entenda que a ferramenta que vai ser aí resposta dessa questão é exatamente a ferramenta Controlar Alterações. Então, quando a gente voltar lá, é ruim de sair do PowerPoint aqui para mostrar, é que ele sai da tela, aí você vai marcar aqui, ó, na guia Revisão, a ferramenta Controlar, Alterações e controlar alterações é o lugar que você vai clicar. Esse controlar alterações também pode ser ativado ou desativado com a tecla Ctrl Shift mais a tecla E, que é para você ativar e desativar o controle de alterações. A outra parte do nosso edital fala de planilha eletrônica. Está aqui o conteúdo que a VUNESP mais gosta: é aquilo que você tem que estudar. Muito, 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 muito que é sobre o Excel. O Excel é o conteúdo mais cobrado pela Vunesp, você já vai marcar aí com um asterisco gigante que esse tópico é o mais importante para a prova, o Excel. Professor, pode cair o Calc também? Pelo que ele está dizendo aí sim, porque ele não diz qual é o pacote, ele não diz pacote Microsoft Office, ele coloca aí, editor de planilha eletrônica. O Calc faz parte do LibreOffice. E o Excel faz parte do Microsoft Office. Eu aposto em questões do Excel. E quando você estuda Excel, se você estudar bem o Excel mesmo, só no meu curso, só no meu curso, se eu não me engano, são 20 vídeos só de Excel. <laughs> é muito vídeo de Excel no meu curso, por quê? Porque eu faço mais de 40 questões só do Excel. No meu curso completo para a Polícia Civil de São Paulo, são mais de 40 questões do Excel. Então dá mais de 20 vídeos só de Excel, porque é o mais importante para a prova. E o meu curso ele é direcionado para a VUNESP, né? ele não é genérico, ele não é aquele curso, ah, gravou para a prova da Polícia Civil da Paraíba, está usando aqui, não, nada a ver. Meu curso ele é direcionado para a VUNESP mesmo, o que faz total diferença na prova, que você não estuda coisa que não tem nada a ver com a VUNESP, né? acaba não, perder, é, não perdendo tempo. Então o Excel você vai marcar aí, é o que você vai ter que mais estudar, mais fazer questões. Tem que saber todas as fórmulas, as fórmulas que você aprende para Excel serve para o Calc serve. Por isso que eu estou falando, você vai estudar Excel. O Calc, se cair alguma coisa do Calc, com certeza deve cair fórmula. Então as fórmulas que você usa no Excel você usa no Calc. Tem uma pequena diferença que nós vamos ver no, durante as nossas aulas, mas poucas diferenças, tá? Então vamos fazer a questão número 4 para a gente ver como é que pode cair ó, o Excel. Cai muita função, muita, muita função mesmo. E aí eu queria que você fizesse junto comigo aqui. Ó. Nós temos aqui uma função muito parecida com a outra, que eu quero que você coloque no seu resumo aí. O meu objetivo aqui é você já fazer um resumo aí para te dar uma um gás aí na sua preparação. Então imagine, por exemplo, que eu tenho o um número 10 aqui, o um número 10 aqui, o um número 7 e o um número 20. E aí na prova cai a função conte.se. Essa função conte.se, o nome dela já diz, conte.se. Então ela retorna a quantidade de células. Quantidade de células. Quantidade de células de qual lugar, professor? Do intervalo que você tiver aqui, ó. Vamos dizer que esteja aqui, ó. A1 até A4. Então, isso aqui significa: Excel, conta do A1 até o A4, ou seja, dentro desse intervalo. esses dois pontos significa até. Conta dentro desse intervalo aquelas células que contêm valores maiores do que 8. Então, esse Excel que você está pedindo vai contar. Dentro desse intervalo, a quantidade de células que tem valores maiores do que 8. Isso aqui é o critério. Essa função, ela não funciona sem esses dois argumentos. Se você tiver na prova, conte.se a 1 até a 4. Está errado, porque essa função exige dois ou mais argumentos, tá? Então, aqui está falando, contar dentro desse intervalo aqui, ó. Quantas vezes tem valores maiores do que 8? Então, ó, maior do que 8, eu tenho duas, três células, ó. Três células maiores do que oito. Resultado: três. Aí você tem que tomar cuidado porque pode cair o soma se. -si. O soma se -si já é diferente. Não é contar a quantidade de células, é somar o conteúdo das células que contém valores maiores do que oito. Então você vai pegar os mes as mesmas células que têm valores maiores do que oito, só que você não vai contar uma, duas, três. Você vai somar: 10 mais 10, 20, mais 20, 40. Então o resultado dessa de baixo é a soma e não a contagem. Tá vendo que a de baixo deu 40? Ó, 10 mais 10, 20, 20, 40. Beleza? Então fica ligado. Aqui na questão foi fácil. Ó, contar dentro de C2 até C7. Ó, C2 até C7. São Paulo. Então você vai contar aqui 1 um São Paulo, dois São Paulo. Aí. Então o resultado aqui é a célula. É, o resultado que vai aparecer na célula D8 é que é para contagem de São Paulo e São Paulo está entre aspas porque é texto, né? Todo texto tem que estar tá entre aspas dentro de uma função, então ele vai contar São Paulo aí o resultado vai ser duas células com conteúdo de São Paulo letra D2 é o resultado duas células no conteúdo de São Paulo aí você fala professor eu ia marcar a letra a, SP SP é, tem gente que vacila porque não conhece o Excel mas você não vacilaria aqui você ia contar certinho a resposta é número 2. Deixa eu puxar a câmera para cá. Vamos lá, eu vou te falar uma coisa que você não pode esquecer. Vamos aqui. se eu pedir a câmera. Foi! Não pode esquecer, Excel, prioridade no estudo. Você tem que estudar todas as fórmulas e funções que a Vunesp já cobrou. Como é que você vai saber as funções que a Vunesp já cobrou? Fazendo. Todas as questões de Excel que tem função. Se você faz todas as questões de Excel que tem função e aprende as funções ali, quando chegar na prova, tá lá a questão e você vai acertar. Professor, pode cair alguma questão, alguma função que não está lá nas questões da Vunesp? Claro, claro que pode. Se a, se a Vunesp quiser te surpreender, ela vai fazer isso. Só que aí é o que eu estava falando: o estudo. Não é só resolver a questão. Você pega a questão, ó, caiu conte si nessa aqui, não foi? Nessa aqui não foi conte-se? -si? Que o que eu falei para você? Pode cair soma si. Aí chega na prova, soma-se. -si. Ah, o professor falou, o professor é mágico. Não, isso é o que a gente faz aqui. A gente pega a questão, analisa, poxa, caiu isso aqui? Há a possibilidade de cair. É assim que a gente cerca a banca. Não vai cair só aquilo que caiu. Claro que tem a possibilidade muito grande de cair uma questão repetida, uma questão com a mesma função, mas também há a possibilidade que foi o que aconteceu na Polícia Civil da Paraíba pelo SESP. Todo mundo estudando a mesma coisa, a mesma coisa, a mesma coisa, aí vem lá umas questões meio sem, né, sem pé nem cabeça, né. Algumas, beleza, eu já tinha previsto algumas, Agora, tinha duas lá que eu não tinha previsto. Brainstorm. Beleza, era fácil. Quem já fez administração sabe o que é um brainstorm. Mas nem todo mundo sabe. Não é questão de informática. né Então, caíram duas questões lá que não estavam dentro do meu curso. Por quê? Porque a gente não conseguiu atingir. Mas oito delas estavam. Então, é muita coisa. Oito de dez para um concurso que muitos não chegaram nem a cinco em informática é muito. Né? agora aqui não, que a gente sabe o trabalho da Vunesp pode escorregar um pouquinho? Pode pode passar um pouquinho do que já foi cobrado? Pode, mas a gente está preparado aqui para descobrir quais são as questões. Gente, boa noite aí, a gente está ao vivo, vamos interagir um pouquinho, deixa eu ver quem está presente aqui, dá um boa noite aí, fala de qual lugar que você está falando, não deixa de seguir nas redes sociais, arroba Concursos no Instagram, Arroba prof. Maps, também, você pode seguir no Instagram. Não deixa também de seguir aqui o canal, né? De se inscrever. Se inscreve aí embaixo. Tem uma opção para se inscrever para receber conteúdos gratuitos, a notificação, né? E assim a gente vai trabalhando aqui para você ser o um novo policial civil. Imagine aí você com esse brasão que tá aqui do lado, ó. Né? Já pensou, hein? Vamos lá, deixa eu ver quem está presente aqui. Meu celular é é horrível. Meu celular é muito ruim, cara, muito ruim esse celular aqui. <laughs> eu acho que é porque ele já tá ficando velhinho. Vamos lá, deixa eu ver aqui o chat. Quem tá aí no meu canal? Nós estamos transmitindo em dois canais ao mesmo tempo, né? Canal do Professor Léo Matos e canal do Estúdio Aulas. Ó, o pessoal de Bauru, beleza, Ó, a Ângela. Sueli aí também de Bragança Paulista. Marque William está aí também, ó. o Hamilton também está aí. Renato, beleza. Sueli também está aí. Mara, Laécio, galera está aí participando. Deixa eu ver no estúdio aulas aqui quem está participando. Olha lá, beleza. Luciano, Bruno, a galera também está participando aí. Então é aquilo que eu estou falando, né, gente? Você quando começa a fazer esses concursos de carreira policial, eles não são concursos é, pouco concorridos, são todos eles concursos concorridos. Se você tá estudando, se dedica, cara. Se dedica. Porque não é simples passar no concurso desse de carreira policial. A gente fala, ah, tem muita vaga, mas não é, cara. É difícil, a prova é difícil. Então vamos lá. Mas é aquele difícil, né, que eu falo, né? Se você estudar, você passa. Mas tem que estudar de da maneira correta, tá? Vamos lá, questão 5 do Excel de novo, função maior. Essa função, ela cai sempre nas provas da, da VUNESP. E se existe a função maior, existe a função menor também, né? Então, ó, maior, o que, que essa função faz? Ela encontra o maior valor desse intervalo aqui. E ela não encontra o maior, e sim o quinto maior. Aí você fala, ah, então esse 5 no final é quinto? Exatamente. Então aqui ela está falando assim: ó, é para encontrar o maior desse intervalo, mas não o maior, e sim o quinto maior. Então, se tivesse assim na prova, ó, maior de A1 até A3, ponto e vírgula 2, ponto e vírgula dois, esse 2 dois significaria o segundo maior valor. Aí você olha lá no A1 até o A3, ó, A1 até o A3. Quem é o maior? 9. Quem é o segundo maior? O 7. Aí aqui daria o resultado 7, Porque ele encontraria o segundo maior valor daquele intervalo. Só que a nossa questão, ela pede um intervalo muito maior. Olha aqui. Olha o intervalo. A1 até D3. A1, ó. Até D3, ó, Até D3 é intervalo diagonal, ó. Então, ele é do A1 até o D3, ó, intervalo diagonal, A1 até D3 é entre o quadrante todo, ó. Entre o quadrante todo o intervalo diagonal. Dentro do A1 até o D3 aí, quem é o quinto maior valor? Aí você vai chegar lá. Vamos ver o maior, o maior professor é o 9, isso. Então, o 9 é o primeiro maior. Vou botar um primeiro aqui nele. Quem é o segundo maior depois do 9? O 8, ó. O do 8 é o segundo maior. Quem é o terceiro maior aí, professor? O terceiro é o 7. Mas o 7 de baixo ou de cima? Não importa. O quarto é o 7. Não importa. Então ficou assim, ó. 9, 8. Se você coloca em ordem decrescente, decrescente ó, você sabe. 7, 7, 6. Então esse aqui é o primeiro maior, segundo maior. Mesmo que repete, ó, terceiro maior. Tem gente que vai achar que não repete, aí erra. Quarto maior, quinto maior é o 6, Quinto maior aqui é o 6. Então o resultado dessa questão aqui, o quinto maior valor é o número 6. Eu vou chegar aqui e vou marcar, a letra D, 6. É o quinto maior valor, tá vendo? Então essa questão ela é típica da VUNESP, você tem que saber o que, que é a função maior faz, o que, que a função menor faz, que é o contrário, e ainda tem que saber o que, que a função máximo faz, tá? Qual é a diferença do maior para o máximo? Aí você vai ter que estudar isso aí tudinho. Tá bom? Outro tópico do edital fala de mensageria eletrônica, ou seja, correio eletrônico e outros tipos de mensagens eletrônicas. Não é só correio eletrônico, ele coloca o conceito de mensageria, utilização, aí tem o correio eletrônico, que é um dos tipos de mensageria eletrônica. Aí preparo, envio de mensagem, criação de regras, anexação de arquivos, aplicativos de comunicação por mensagem. Ó dispositivo móvel portátil. Então aqui, além de você estudar correio eletrônico, hoje está em alta você usar o WhatsApp e também Telegram. Então pode cair alguma coisa, alguma informaçãozinha, pode. A Vunesp de vez em quando ela quer surpreender, ela traz alguma informação, né, assim que quase ninguém conhece e vai lá e joga. Mas tem que saber isso aí. Eu coloquei aqui uma questão de correio eletrônico. Duas questões. Ó. Ao se preparar uma mensagem para o envio de um correio eletrônico, é correto afirmar? Quando você vai enviar uma mensagem de correio eletrônico, o campo CC e CCO são obrigatórios? Não. Ó, você vai ter o campo para, vai ter o campo CC e vai ter o campo CCO, além também do campo assunto. Qual desses aí é obrigatório? Nenhum. Nenhum campo desse é obrigatório. Até o assunto você pode deixar em branco. Quando você coloca o assunto, é bom. É importante para a pessoa saber do que se trata o e-mail. Mas não é obrigatório. Se você quiser, você bota sem assunto. Você deixa sem assunto, ele marca lá sem assunto. Então não é obrigatório o campo assunto. É legal que você coloque, é recomendado, mas não é obrigatório. tá? Então esse aqui não é obrigatório. O campo CCO é obrigatório? Não. CC? Não. E o para? Também não. Por quê? Porque você pode colocar no para o e-mail da pessoa, pode botar aqui, ó, João, arroba, hotmail, e não colocar nos outros, deixar em branco os outros. Como também você pode preencher o CC e não colocar nos outros. Como você também pode preencher o CCO sem colocar nos outros? Pelo menos um tem que estar preenchido, mas nenhum é obrigatório. Eu posso colocar aqui, ó, maria.ig.com.br. Quando eu coloco Maria aqui, eu estou dizendo que Maria é o quê? Um destinatário oculto. Porque esse CCO aqui indica que o destinatário é oculto. E quando ele é oculto, quer dizer que ninguém vai saber que ele recebeu. Maria está aí. Aí eu posso botar aqui o João no par, ó. Então, eu enviei o um e-mail para o João. E enviei uma cópia oculta para Maria. Isso quer dizer que Maria até sabe que João recebeu o e-mail. Mas João não sabe que Maria recebeu, porque não vai aparecer o cabeçalho da Maria. É, não vai aparecer o e-mail da Maria no cabeçalho do e-mail. Sempre que tiver CCO na hora da prova, quer dizer destinatário oculto. Ele não aparece no cabeçalho do e-mail. Ninguém vai saber que ele está motivo privacidade. Então quando a gente vem aqui, ó, campo CC e CCO são ambos obrigatórios. Não. Beleza? Aí, o campo assunto é obrigatório e o campo CCO é opcional? Não. O campo para e CC são ambos obrigatórios? Não. Pelo menos um dos campos para CC ou CCO deve ser especificado? Sim. Essa é a resposta. O campo CCO é obrigatório e o assunto é opcional? Não. Resposta letra D. E aqui, o que é o CCO? Na maioria dos gerenciadores de e-mail, como o Gmail e o Mozilla Thunderbird, que é um programa de correio eletrônico, Existem várias formas de se encaminhar o e-mail a destinatários. Quando se coloca um destinatário do e-mail, o campo CCO, significa que o destinatário será encaminhado como um o quê? Uma mensagem contendo apenas texto não tem nada a ver. Mensagem contendo apenas texto, não tem nada a ver. Mensagem contendo vídeo, não tem nada a ver. Mensagem com cópia oculta, preservando a privacidade do usuário. Cópia de uma mensagem de confirmação não tem nada a ver. Resposta letra D. Outra parte do edital é sobre VoIP, também está lá no edital, todo o edital da Polícia Civil de São Paulo vem com uma questão sobre VoIP. O que é VoIP? O VoIP é voz através da internet. Voz por IP, vamos imaginar assim. Então o uso hoje atual, não que seja voz só pela internet, mas quer dizer voz por IP, Pode ser local também, tá? É importante que você entenda. Mas o uso maior é você fazer uma comunicação de voz através da internet. Esse voz através da internet é VoIP. Lembrando que o VoIP, já deixando claro aqui para vocês, VoIP não é só pela internet, tá? Eu posso ter uma rede dentro de uma empresa que usa VoIP para ramal, tá? Ah, é como se fosse um ramal, um VoIP interno. Bota aqui. Então, a primeira dica é que eu já estou dando. Voip não é só pela internet. Usualmente é pela internet, porque a gente quer fazer uma comunicação pelo telefone, vai gastar muito. Se for por VoIP, você vai ter uma taxa bem menor. Você vai gastar menos com VoIP. Então, VoIP é uma telefonia via internet, mas posso usar VoIP dentro de uma rede interna como se fosse um ramal, pode, tá? Então, VoIP não é necessariamente pela internet. Usualmente é pela internet porque a gente acaba economizando quando a gente usa a telefonia pela internet. Então vamos voltar aqui. Agora a gente já sabe que VoIP é pela internet ou pela rede interna, mas usualmente é pela internet. Aí ele fala aí, eu posso usar o VoIP através de um mata que é um adaptador telefônico. Então olha aqui como é que funciona. Eu tenho o um computador conectado a um modem. É um modem de internet, que também pode ser chamado de roteador. E aí eu tenho um adaptador telefônico para usar o telefone normal. Porque sem o adaptador eu uso o microfone do computador, né? Eu tenho aqui meu computador. A gente usa muito também o, o, o microfone do próprio notebook, né? Vai ter um microfone aqui no notebook que você vai falar e aqui também escutar pelo próprio, próprio notebook. Então. Segura esse microfonezinho aqui, você comunicaria no VoIP pelo microfone do notebook ou um microfone que você compra. Então você vai ter que precisar falar pelo VoIP. Aqui ele quer usar o adaptador para ter um telefone como se fosse um telefone convencional, só que aqui funcionando pela internet. Tá? Ou pode ser diretamente né? um telefone IP, que ali é através de um adaptador, através de um adaptador, Aqui não, que já é um telefone próprio mesmo para o VoIP, que a gente chama de telefone IP, tá? É Como se fosse um aparelho convencional, mas já próprio, próprio para internet, tá? Então você pode ligar por esse telefone aí usando a tecnologia VoIP. Mas fala, professor, mas qual é a vantagem de usar VoIP em relação à telefonia convencional? VoIP você está fazendo a transferência de voz pela internet. Então você já está pagando a internet da sua casa, você está usando essa possibilidade de comunicação de voz. Né? Existem alguns serviços pagos, alguns gratuitos, enfim, mas o VoIP te dá uma redução de custos. Tá? Então, quando você faz uma vídeo chamada, por exemplo, né? você faz uma vídeo chamada pela internet, você não paga o telefone, né? Aquela vídeo chamada. Agora, vamos lá. Eu posso pegar aqui meu telefone da TIM, por exemplo. Eu tenho o telefone da TIM. Eu posso ligar pelo telefone da TIM. Vou pagar essa chamada? Vou, porque a telefonia é normal. Agora, quando eu uso o VoIP, eu faço uma chamada pelo WhatsApp, uma chamada por um aplicativo. Não pago. Eu pago ali, né? Se o aplicativo for pago, eu pago o aplicativo. E se a estrutura que eu estiver utilizando também for paga, eu pago. Mas pela internet, naturalmente, é gratuito. Certo? Ah, professor, então tem VoIP pago? Tem, porque tem empresas que praticam esse serviço, monta a estrutura para você e tudo mais. O, os, você pode comprar né, alguns pacotes, assim por diante, mas hoje quase ninguém mais faz isso. Monta a estrutura dentro da empresa e usa a internet. Quando você usa a internet, naturalmente é gratuito. Então o VoIP ele diminui custos. Eu não vou dizer que VoIP é um serviço totalmente gratuito. Mas eu vou dizer na prova que ele diminui os meus custos com telefonia, tá? Não esquece disso. Eu não vou afirmar que é gratuito, mas eu vou afirmar que ele diminui os meus custos, porque a gratuidade depende do que você tem de VoIP, do tipo de serviço que estão oferecendo para você, do tipo de estrutura que montaram para você e assim por diante. Então, ó, o telefone IP está aí. Vamos ver a questãozinha que caiu aqui. Veja. Não há uma conexão de comunicação permanente entre os usuários durante a conversação. Então, vamos lá. Deixa eu ver o enunciado. Sobre o sistema de comunicação VoIP, é, é correto afirmar o quê? Não há uma conexão de comunicação permanente entre os usuários durante a conversação. Essa já é a resposta da questão. Aí você fala: "Como assim, professor?". Vamos lá. Nós temos dois tipos de comunicação que vocês têm que saber. Nós temos a comutação por circuitos e nós temos a comutação por pacotes. Primeira coisa que você tem que saber desses dois desses dois tipos, desses dois tipos de comunicação é que a comutação por circuito é usada pela telefonia convencional. E a comutação por, parco, por pacotes é usada na internet. Consequentemente, o VoIP vai usar essa comutação por pacotes. Na comutação por circuitos, a comunicação acontece assim. Vamos imaginar que aqui é uma comunicação por circuito. Esses dois computadores querem se comunicar. Não vou nem dizer computador, né? Porque se fosse o telefone tradicional, naturalmente ia ter um telefone. Mas deixa aqui. Só para a gente ilustrar, tá? Como se fosse computadores. E aí, nós vamos ter aqui: esse computador está conectado, está né? conectado. Esse aqui tem, né? tem vários caminhos para percorrer e a informação chegar. Né? A estrutura da telefonia aqui, né? com seus equipamentos. Então, aqui você tem a estrutura da telefonia montada com circuitos. Isso aqui é tudo circuitos. Beleza, tá aí você e vai se comunicar lá. Então, como é que vai funcionar? Quando o A vai se comunicar com o B através da comutação por circuitos, ele tem que se comunicar com o destino solicitando uma conexão. E essa conexão que tá ali, ó, por esse caminho, é uma conexão que fica estabelecida até Alguém desligar o telefone. Essa linha fica ocupada até que alguém desligue o telefone. Certo? Por isso que alguém tenta ligar para a pessoa não consegue. Por quê? Porque aquele caminho de comunicação, aquele circuito fica ocupado. Então aqui o circuito fica fechado para a comunicação. Ele fica fechado. O circuito fica ocupado. Né, o circuito ocupado, certo? E aí se outra pessoa quisesse comunicar, tem que usar o outro circuito, porque aquele circuito ali já está ocupado até o término da comunicação, até finalizar a comunicação. Se fosse comutação por pacotes, já seria diferente, que é a comutação que a gente usa na internet. Olha como é que funciona a comutação por pacote. Ó, esse computador vai mandar uma mensagem para aquele, aí vai ter os roteadores aqui, né? Aqui são vários roteadores trabalhando para saber para onde enviar o pacote, né? Porque aqui é a comutação por pacote. A informação vai ser dividida em vários pedaços e esses pedaços podem seguir caminhos diferentes, hein? Cada pedacinho, cada pacote pode seguir caminho diferente. Isso que é legal. Então, vamos dizer que esse cara aqui vai enviar a informação para o outro lado. A informação ela é dividida em pedaços. E cada pedaço, ó, esse pedacinho aqui, ele pode seguir um caminho sem deixar ocupado. E o outro pedaço pode seguir outro caminho, porque naquele momento pode ser que o caminho esteja melhor. O roteador define a melhor rota. Né? Pode ser que naquele momento o melhor caminho era esse aqui. Então ele seguiu um caminho diferente. Os pacotes podem seguir caminhos diferentes, exatamente para não deixar ocupado a comunicação. Então, na comutação por circuito, o circuito fica fechado, fica ocupado para a comunicação até ela acabar. Na comutação por pacotes, o caminho não fica fechado. Né? A, a comunicação ela é estabelecida por pedacinho, o pedacinho chega lá, o pedacinho... Não é um circuito fechado na comutação por pacotes. Cada pedaço pode seguir um caminho diferente. Né? Então, quando você volta lá, é exatamente isso, ó. Não há uma conexão permanente. Não há permanência na comunicação. Se fosse na telefonia normal, sim, haveria uma comunicação permanente até finalizar o circuito, fica ocupado. Aqui é a resposta: realiza ligações de áudio somente entre dois equipamentos computacionais conectados na internet. Né? Ligação de áudio somente entre dois equipamentos. Né? A gente vê que tem outros tipos de equipamentos e também não são conectados só na internet. Né? Utiliza como meio de transmissão somente as tecnologias de rede de computadores como a internet. Está falando que só funciona internamente, com cabo. Está né? falando que não pode funcionar, por exemplo, numa rede sem fio. Não é recomendado, mas pode. Tá? Não se pode realizar uma conversão entre um equipamento de VoIP e um telefone tradicional. Pode. Tá? Esse PSTN, gente, é o telefone tradicional que usa comutação por circuitos. Comutação por circuitos. A gente consegue fazer conversão, sim. Inclusive, alguém que, tra... que liga em VoIP, eu posso ligar em VoIP você com telefone normal, tá? Se, eu... se você não tem VoIP eu tenho VoIP, você tem telefone normal, eu consigo te ligar. Porque existem conversores. Existe, sim, essa conversação. É? Ele até coloca que não é conversão, é conversação. Existe. Não permite a realização de conferências entre várias pessoas. Errado, pode ter conferência. Então a resposta é a letra A. Chega no tópico 5.6, nós temos aí a parte de rede de computadores. Né? Então estamos percorrendo por todo o edital, todo o edital. Tá? 5.6, olha aí, redes. Só que aqui dentro de 5.6, ele não fala aquele conteúdo de redes bem difícil, que vai cair modelo OSI, o um modelo de camada, que vai cair lá sobre os dispositivos de rede, ele não fala isso, ele só coloca ali redes e coloca navegadores, enfim, tá? Então vamos dar uma olhadinha na tela só para você entender, é, deixa eu botar aqui na tela, só para você entender o que, que ele quis falar de rede, eu tô meio rouco, viu gente? Eu peço desculpa. Mas eu quero que você que está assistindo essa aula depois quiser dar um feedback, colocar um comentário aí para a gente saber se a aula foi legal. Claro que tem algumas informações aqui que eu tenho que passar muito correndo, né porque é só um aulão que a gente está vendo aqui. tá passando por todo o edital, vendo como é que cai, como é que a Vunesp cai, mas é muito bom ter esse feedback de vocês. Deixe seu comentário aí na descrição do vídeo. Compartilhe esse vídeo com outras pessoas. Vão ajudar a galera aí que também não tem um valor para investir. Agora, se você quiser ver mesmo o curso completo, o link está na descrição do vídeo do curso completo de informática. Ah, professor, eu quero o curso de todas as matérias do estúdio aulas. O link também vai estar tá na descrição. Os dois cursos são muito baratos. Vocês vão ver que é baratíssimo. Dá para você fazer tranquilo. Divide aí em dez vezes, cinco vezes, sei lá, seis, sem juros. E faz um curso de qualidade, pelo amor de Deus, que seja voltado para a Vunesp, para você não perder tempo com esses outros cursos que têm conteúdo genérico. Se tiver conteúdo genérico, você acaba perdendo tempo. Eu não estou falando assim, mal, falando mal de curso não, tá gente? Estou falando assim, curso no sentido genérico. Não estou falando de cursinho, cursinho A, cursinho B, cursinho C não. Estou falando assim, o curso genérico te prejudica. Por quê? Porque o curso genérico ele foi gravado para outro concurso. E acaba você perdendo tempo. Então, busque sempre um curso que é específico para a VUNESP. Que o cara está lá falando VUNESP, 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 fazendo exercício da VUNESP. Porque isso sim faz você ser aprovado nessa prova. tá Olha aí, gente. Navegador. Você vai estudar navegador. Você vai estudar é, os conceitos de internet. Ó, URL, intranet, os links. né Aqueles conceitos simples. Aí tem impressão de páginas da web. Ele coloca a rede social aqui, mas quase não costuma cair, é, é difícil. Agora aqui cai muito, ó, busca, pesquisa da internet. Aí, proteção e segurança, você vai ter que saber de vírus, aquelas coisas todas. Configurações e armazenamento de dados, isso aqui é a novidade, ó. A Vunesp não gosta muito de cobrar isso aqui, mas ela colocou no edital. E é a novidade saber aqui sobre dark web, que seria os crimes virtuais. Você tem um outro edital aí que tem escrito crime virtual, é porque esse edital aqui, se eu não me engano, esse edital aqui é o de escrivão, tá? Aí tem o de agente, que é um pouquinho diferente desse, não é igual a esse aqui, que vai ter lá a parte de crimes virtuais, mas é muito parecido com esse aqui, tá? Então eu estou seguindo aqui um dos editais, né? Mas depois você pode baixar outro edital, depois a gente pode fazer outro aulão também, porque eu creio que o outro edital é um pouquinho diferente, só um pouquinho, tá? Vamos lá, na computação em nuvem, vamos falar de computação em nuvem aqui, ele fala que o termo software as a service vem sendo utilizado para designar uma nova maneira de distribuição, comercialização de software que possui como uma de suas características qual? Gente, sempre que falar de computação em nuvem é uma série de serviços, né? serviços disponibilizados na internet, então você vai ter lá o SaaS, que é um, uma categoria de serviço. Você vai ter lá o PaaS, que é outra categoria de serviço. E você vai ter o IaaS. Essas três categorias de serviço você tem que ir para a prova sabendo a diferença entre elas, porque isso aqui cai. Tá? Então, quando eu falo SaaS, eu estou falando de softwares. Eu estou contratando um software. Eu quero usar o software. Eu quero usar um software. Eu não quero desenvolver o software, eu quero usar um programa já pronto. Então, o programa já vem pronto para mim dentro de uma página da web, que eu vou poder usar esse programa. Exemplo é quando você usa, por exemplo, o e-mail, o webmail chamado de Gmail. Quando você entra no Gmail, que você coloca o seu login e senha lá para entrar no Gmail, você está entrando numa aplicação, está usando um software que está dentro da página do Gmail um software para enviar e receber e-mail. Aquilo lá é computação em nuvem. O Google Docs, que você vai ter lá editor de texto, planilha eletrônica, apresentação de slides. Aquilo ali tudo é programa na nuvem. Você não desenvolveu o programa, você não pode deletar o programa, você não pode apagar o programa, você não pode modificar o programa, você só usa. Porque aqui, quem é o usuário que utiliza esse tipo de produto, quem é o cliente, é o usuário de empresa uma empresa que precisa de um software completo, o usuário doméstico, quer usar em casa para fazer um trabalho. O SaaS, ele tem é, como característica o uso, você só usa. Agora, eu não quero um programa. Presta atenção, o meu perfil é diferente. Eu não quero um programa. Eu quero desenvolver o programa e quero que a Microsoft me ajude. Eu quero que a Microsoft me ajude com uma plataforma... Para eu desenvolver o meu próprio programa. Eu não quero usar um programa que já está pronto. Eu quero desenvolver. Então, se eu quero desenvolver o um programa, eu uso plataformas as a Service. Eu pego plataforma como serviço. E essa plataforma não tem como objetivo usar o programa. Tem como objetivo desenvolver o programa. Então tudo depende do que você quer. Você quer um programa pronto? Então você contrata SaaS. Você não quer o programa pronto? Você quer desenvolver o próprio software para vender para alguém ou desenvolver para uma empresa para ganhar dinheiro? Você é um programador? Você é um desenvolvedor de banco de dados? Você contrata PaaS. Como por exemplo, o Microsoft Azure da Microsoft. O Azure ele tem um pacote de ferramentas para desenvolvimento de software. E o IaaS seria para quem já tem o software. Não, eu já tenho. Eu não quero contratar o programa. Eu não quero desenvolver o programa. Eu já tenho o programa aqui. Eu só quero a infraestrutura. Então, se você só quer a infraestrutura, você contrata IaaS. Você quer a infraestrutura, porque você já tem o programa pronto. Por exemplo, eu tenho um site. Eu tenho um site na internet. Mas ele não está na internet. Estranho isso, hein, professor? Você tem um site na internet que não está na internet? Calma, eu me expressei errado. Eu tenho desenvolvido meu site. Meu site está ali desenvolvido. Só que eu ainda não coloquei ele na internet. Eu tenho a aplicação, eu tenho o software, mas eu não coloquei lá ainda. Então, o que, que eu vou contratar da Microsoft? Eu vou contratar SaaS? Não. Porque quando eu contrato SaaS, já estou contratando o programa completo. Eu vou contratar PaaS. Não, porque eu não quero desenvolver o programa, já tenho ele desenvolvido. Então eu só quero a infraestrutura para colocar meu site. Então eu contrato IAS. Entendeu? Porque eu só preciso da infraestrutura, já tenho o site. E aí, quem me oferece isso? Várias empresas. A Amazon oferece a Microsoft, o Google. A Microsoft, por exemplo, vai me oferecer isso no próprio Azure. O Azure também serve como IAS. Só vou pedir uma versão dele que tenha a infraestrutura. Mas eu posso aqui também citar como exemplo o Microsoft Azure, Windows Azure. Eu não sei se eles chamam mais de Windows Azure, mas o Azure o pacote aí de ferramentas que eu posso utilizar. Então, essa é a diferença. Então, quando você volta lá, tira uma foto dessa tela aí. Tira uma foto. Pá! Aí eu falei o mais básico possível, mas eu creio que todo mundo entendeu. Aí, se depois, dentro do curso, a gente dá uma aprofundada nisso aí, para ficar ciente. Do que pode cair. Volta. 9. Na computação em nuvem, então, ele fala do termo SaaS. E aí ele coloca aqui, ó. Possui como característica o fornecimento do serviço de suporte ao software no domicílio do cliente. Suporte ao software. E aí? Letra B. A ausência de qualquer custo ao usuário. Pode ser pago ou pode ser gratuito. Então, isso aqui está errado. Pode ser pago. É, tem serviços que eu pago mensalidade. Por exemplo, Microsoft Office 365 que é um pacote de escritório que tem o Word, Excel e PowerPoint. Você pode usar desktop instalado na máquina ou pode usar na nuvem, que você paga assinatura mensal. Necessidade de instalação do software completo no computador? Não, se você instalar no computador, não é computação em nuvem. Computação em nuvem é não instalar no computador, é usar dentro de uma página. A substituição ilimitada do software por versões atualizadas após a sua compra. Substituição ilimitada do software. Ficou estranho, né? A não aquisição das licenças dos softwares a serem utilizados. Olha aí, essa é a resposta. Porque aqui, ó, fornecimento do serviço de suporte ao software suporte ao software em domicílio do usuário, ficou estranho, né? A não aquisição das licenças dos software a serem utilizados. Não se fala, ó, não se fala de licenças. Não tenho licenças de software. Não se fala de licença, se fala de assinatura. Eu tenho que assinar o programa, tá? substituição ilimitada ficou estranho, porque você pode ter atualizações, mas substituir por novas versões não. A Microsoft vai te cobrar, o Google vai te cobrar. Não se fala de licença de software. Licença de software é só quando você instala no computador da sua casa. Se você instalar um computador desktop, por exemplo, se for numa loja, adquirir a licença do Office, aí você instala no seu computador em casa. Licença é quando eu instalo no meu computador de casa. Certo? É um contrato de licença. Quando eu uso na nuvem, não se fala de licença porque não está instalando lá em casa. Eu só estou usando. Então, não precisa de licença para instalar. Eu uso lá a assinatura, tá? Então, a resposta é a letra E. tá vendo que a questão da VUNESP não é tão simples? Perceberam aí? Estou mal da garganta, viu, gente? Beleza? Estou mal. Estou mal da garganta aqui, mas vamos continuar. Então estão entendendo a não aquisição das licenças de softwares a serem utilizadas, não se fala de licença de software. A letra A, só para vocês entenderem, quando coloca aqui suporte, ó, fornecimento do serviço de suporte ao software no domicílio do usuário. Você não tem, você não pode modificar o software, você não pode né, alterar o software, você usa o software. Ah, professor, mas eu não tenho suporte ao cliente? Sim, mas o suporte é em domicílio do usuário. No domicílio, o cara vai lá na sua casa. Ficou meio estranho, não ficou não? Ah, mas eu uso o suporte lá de casa, pela internet. Sim, mas ficou estranho, não ficou não? O fornecimento do serviço de suporte, né? Ficou estranho. Beleza? As questões você tem que analisar todos os itens, tá? Todos os itens para chegar na resposta. A não aquisição das licenças dos softwares, a serem utilizados. Beleza? Tranquilo? Rapaz, tô ruim da voz, viu? E hardware, que é outra novidade na prova. A Vunesp quase não gosta de cobrar essa matéria, e ela é uma matéria difícil. Não vou dizer difícil, não. Ela é complexa, é grande, falar de hardware. Mas nessa caiu, tá? Então a gente vai estudar direitinho isso aí dentro do nosso conteúdo programático. E aí tem uma questão aí, ó, que fala do HD e do SSD. Você sabe o que é o seguinte, né? O nosso computador, nosso computador tem um processador, que a gente chama de CPU, CPU é o processador do computador. Esse processador, ele executa os programas e executa as tarefas. Os programas ficam armazenados no HD. Tá? O HD é a nossa memória permanente. E quando a gente executa o programa, ele vai para a memória RAM, que é a nossa memória temporária. Então, o processador, ele é o componente do nosso computador responsável por executar os programas. Ele é o cérebro. Ele executa os programas, executa os comandos. Os programas ficam armazenados de forma permanente no HD. Então, o HD ele é uma memória permanente armazenamento permanente. Então, os programas, os nossos arquivos ficam guardados dentro do HD. Também chamado de memória secundária na prova. Memória secundária. O que é a memória secundária? É a memória que eu salvo arquivos para usar depois. Já a memória RAM, ela é uma memória temporária. Ela só armazena os programas que estão em execução. Aí você fala: como assim? O Word está aqui, ó, no HD. Abriu o Word, enviou as instruções para a memória RAM. E aí, o processador busca e executa o Word. Então, o processador executa os programas que estão na memória RAM de forma temporária, mas que antes estavam no HD de forma permanente. O HD, é memória permanente. A memória RAM, é memória principal e temporária. Principal e temporária. E aí, na prova, tem que tomar cuidado. Qual é a memória que armazena os programas no momento em que eles estão sendo executados? Memória de execução, memória RAM. Memória de armazenamento permanente, secundária, HD. Certo? Então tem que tomar cuidado. E hoje o HD, que é esse aqui, ó. Isso aqui é um HD, está sendo substituído pelo SSD para trazer um melhor desempenho para o computador. Porque o HD é uma memória muito antiga, é uma memória mecânica, é uma memória magnética, mecânica, Olha o braço mecânico, lendo o disco. Mecânica. Memórias mecânicas são mais lentas. Essa aqui, ó, memória eletrônica. Usa memória flash. Olha aí, o SSD. Se você tem um notebook que você acha que está lento, troca o HD por SSD que você vai ver que ele vai virar uma bala. Porque o SSD é memória eletrônica, é memória flash, é mais rápido. Além de outras vantagens. Além de outras vantagens, como economia de energia, porque não tem esse braço mecânico. Né, que vai girar e vai, vai usar muita força do computador, vai gastar muita energia. O SSD traz várias vantagens. E aí, na questão, ele quer que fale assim: ó, embora os discos rígidos sejam ainda muito utilizados, por causa do preço, ele é barato, né? as unidades de estado sólido, o SSD, vêm cada vez mais sendo utilizados. Comparando o HD convencional com o SSD, tem que vídeo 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 ao seu Creyson. vidja, seu Creyson. vidja, Vidia não a vida útil dos sSDs é maior do que a dos HDs e aí o que que você faz quando você não entende o primeiro item você passa para o segundo vamos lá olha aí o consumo do SSD é maior do que o HD, isso aqui já está errado. O SSD é mais econômico, ele consome menos energia porque ele é memória eletrônica. O preço por bit de armazenamento do SSD é menor do que o HD, errado. O preço do bit é mais é mais caro, né? Você tem o mais caro, né? Você é mais caro, o SSD é mais caro. Então o preço por bit é maior, não é menor. É maior, porque é mais caro. Os tempos de leitura e escrita do SSD são maiores. Veja, tempo de escrita e leitura é menor, não é maior, porque ele é mais rápido. Mas você fala, não entendi. Veja, vamos dizer eu tenho HD e tenho SSD. E ele tem que ler esse arquivo aqui. Isso aqui é um arquivo que ele vai ler. Certo? Presta atenção para você entender. O tempo que o HD gasta para ler esse arquivo, vamos dizer que é 60 segundos. O tempo que o SSD gasta para ler esse arquivo é 20. Porque ele é mais rápido, é só um exemplo, tá? Não estou falando que esses valores são reais. Então o tempo que o SSD gasta para ler o arquivo é menor, porque ele é mais rápido, 20 segundos. O outro 60 segundos, ele é mais lento. Então quando ele fala o tempo de leitura e escrita do SSD são maiores, não, maiores não, menores, menores, estão entendendo agora, né? Tranquilo. Os SSDs são mais resistentes do que os HDs em relação a movimentos, quedas, essa é a resposta. O SSD ele é mais resistente à queda, por quê? Porque se cair um HD ou o bracinho mecânico rasgando tudo, o braço mecânico bate na, no disco... Né, e rasga o disco todo, esse braço mecânico ele pode mudar de posição. Você pode jogar um, um, um SSD no chão. Você pode jogar um SSD no chão. Ele não tem peças que são quebráveis ali facilmente. Agora joga um HD no chão para você ver. Já era. Então a resposta é a letra E. A vida útil do SSD é maior do que a do HD? Não. Ele não considerou isso aí. Ele considerou que a vida útil do SSD é menor do que a do HD. Ah, aí você fala mais uma é, é diferente do outro. É vida útil é quantas vezes grava. Naturalmente chip, né? Chips gravam, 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 gravam e a vida útil dele vai acabando quando é chip, né? E a memória flash é uma memória em chip, é em circuito eletrônico. O circuito eletrônico ele vai desgastando. É por causa disso. Beleza? Tranquilo? Então não tem a ver com vida útil, a, a letra E. A, vi, a vida útil é quantas vezes vai permitir gravar, né? O HD ele grava mais do que o SSD, vida útil. A letra E, toma cuidado que não tem a ver com vida útil, tem a ver com resistência a impactos. Beleza? A impactos. Vamos para a questão número 11. Em uma impressora jato de tinta colorida, normalmente quatro cartuchos distintos em seu reservatório, cujas cores além do preto são quais? Veja. Quando a gente fala de impressão em uma impressora jato de tinta, você tem que lembrar do CMYK. Essas são as cores de um cartucho em uma impressora jato de tinta. Beleza? Veja. O C quer dizer ciano, que é um azul, tipo essa cor que você está vendo aqui, um azul ó, no nome impressão. Esse M é magenta, esse é yellow, que é o amarelo, e esse K é black, que seria a última letra do, do, do preto. Tá? Então, um cartucho de tinta, um cartucho de tinta, ele naturalmente ele vai ter três cores mais o cartucho preto. Então a resposta seria é, violeta, não, ciano, amarelo e magenta. Essa aqui, ó. Verde não, magenta não, cinza não. Então quando foi impressão, impressão de documentos em impressora jato de tinta, naturalmente eles têm isso aí. É uma questão difícil, ó, e foi da Polícia Civil de São Paulo. Nem todo mundo sabe isso aí. Só quem já mexeu com impressora, quem já imprimiu, quem já teve que trocar cartucho de tinta vai lembrar disso aí. E nem todo mundo vai lembrar. E a 12 foi sobre segurança da informação. Então tá aí, ó, o tópico 5.8, ó. Tá vendo aí? Tópico 5.8, quase não sai. Segurança da informação, engenharia social... A autenticação de duas etapas. Lembrando que eu não sei, viu gente? Eu não lembro se o edital, o outro edital, ele é diferente, tá? Depois dá uma olhadinha aí, mas eu acho que é diferente sim. Eu acho que tem cybercrime no outro edital, se eu não me engano. Depois dá uma olhadinha. Eu acho que o edital de agente é um pouco maior. Mas lembrando, são 20 questões. No nosso curso aqui, que se você quiser dar uma olhada no curso completo, o link está na descrição. Vocês vão se dar muito bem aí se fizer o curso da Vunesp. Meu curso, ele é diferente, como eu te falei. Ele não é um curso voltado para todos os concursos, como você encontra por aí. O meu é gravado especificamente para a Vunesp. Por isso, você tem um desempenho muito grande quando você faz um curso desse específico. Não é, é um curso que eu gravei para a FGV ou para o CESP, não. É Vunesp. Tá? Então, com esse curso, você vai chegar sim... Né, num resultado enorme, eu espero que você gabarite e fale: pô, gabaritei por causa do curso, que nem os alunos falam aí do TJ de São Paulo, porque o curso é específico, aí fica mais fácil de você chegar ao seu desempenho total. Vamos lá! Olha a questão número 12. Rapaz, não deixa de seguir lá, hein, viu gente? Arroba prof. Matos no Instagram. E não deixa de se inscrever aí no canal. Você que está vendo o vídeo depois também, deixa o seu comentário positivo ou negativo, tanto faz. É a sua opinião. Deixa a sua opinião aí na descrição desse vídeo. Vamos lá, galera! Frequentemente, os usuários de correio eletrônico recebem mensagens contendo frases: atualize seus dados bancários ou está de parabéns, você é um novo milionário. O objetivo: pescar informações como senha de bancos. É, já tá certo, né? Pescar informações, golpe de phishing. Phishing, fish, phishing, Aí você vai ter que estudar farming, você vai ter que estudar engenharia social. O fish é aquele golpe que o golpista joga a isca para pescar informações, né? Eu jogo a isca, você cai na isca e eu pesco as informações. Atualize seus dados no Banco do Brasil. Banco do Brasil oferece maior comodidade ao cliente. Clica aqui. O cara acha que é do banco. Clica Aparece um site idêntico do banco e ele preenche os dados dele. Quando enviar, vai para o golpista, não vai para o banco. Né? O banco não envia e-mail pedindo para atualizar dados. Esse é o famoso golpe de phishing. Agora eu quero que você anote essa dica. O phishing ele não acontece necessariamente por e-mail. Pode ser pelo WhatsApp. Você recebe no WhatsApp, ó, oh, o Burger King está na promoção, clique aqui. Né? O objetivo sempre é furtar informações. Que favoreça o golpista em uma prática fraudulenta, uma prática financeira, ou até mesmo facilite ele invadir um sistema. Enfim, ele joga a isca, pesca as informações. Pode ser pelo WhatsApp, pode ser por SMS, pode ser até por telefone, o cara te liga tentando pescar as informações através do telefone. Então, espero que vocês tenham gostado dessa aula que eu falei todos os tópicos do seu edital. Eu não sei se eu peguei o edital de escrivão ou de agente. Se você está assistindo esse vídeo depois, deixa o um comentário aí. Professor, foi o edital de agente? Foi o edital de escrivão, depois eu vou olhar lá, e se realmente tiver algum tópico que eu não falei aqui, aí eu vou gravar outro vídeo, tá? Se não tiver algum tópico, se tiver um pouco diferente, porque quando eu entrei aqui, entrei rapidão, o edital saiu final de semana, final de semana eu estava muito enrolado com questões aqui fazendo questões elaborando é, simulado fazendo um monte de coisa não tive tempo de olhar muito direito eu peguei esse edital aí que eu acho que é o de escrivão o dia a gente pode ter um pouquinho mais aí de informações se tiver deixe seu comentário aí na descrição grato pela participação de vocês ao vivo a gente se vê aí nos próximos dias fazendo outros aulões por isso se inscreve no canal deixe o seu like aí se foi bacana e a gente vai se falando aí no decorrer dessa preparação. Não esquece, o link está na descrição do vídeo, se você quiser dar uma olhada no curso completaço de informática, ou o curso completo mesmo do Estúdio Aulas, que a gravação é específica, tá? A gravação do Estúdio Aulas é específica para a Vunesp. Eu acho que o curso está muito bom. Abraço aí para vocês aí, gente. Até a próxima!